Sabe aquele lugar com aquela comida caseira maravilhosa? Hum. Saradão, você tem almoço executivo e quentinhas com cardápios variados e noite a melhor hamburgueria e pizzaria de Cabo Frio, com promoções e entrega rápida. Venha nos conhecer. Travessa Maçônica, loja 4, Centro, Cabo Frio, em frente à Câmara dos Vereadores. Telefone 22 2643 2699 ou pelo WhatsApp 22 997286724. Já pensou em encontrar tudo para o seu pet em um só lugar? Aqui na Zoologia você encontra! Temos variedades de rações, moda pet, acessórios, produtos para animais de grande porte, jardinagem, produtos para piscina, decoração, além de banho e tosa. Entregamos em toda a região. Venha nos fazer uma visita. Rua Comandante Ituriel, número 75, São Pedro da Aldeia. Lojas também em Campos dos Goitacazes. Zoológia Pet Shop. Amor pelos animais. Música Olá, eu sou Francisco Muniz e esse é o programa da festa. Peço licença para adentrar a sua casa e mostrar um pouco do mundo dos eventos, um mundo voltado para a festa, para profissionais e pessoas que gostam de festa ou vão fazer festas. E esse programa vai falar tudo sobre todas as áreas, um pouco de cada área. A gente vai trazer convidados, a gente vai falar sobre dúvidas. A gente vai bater um papo, na verdade, e tirar dúvidas de você aí de casa. Vamos fazer transmissões ao vivo para que você entenda, para que você saiba tudo sobre festa. Então, o programa da festa é para que você, da festa, acompanhe o nosso programa ou de casa. E hoje temos uma convidada muito especial, que ela é aquela pessoa central onde direciona todo o programa, toda todo o ato de um evento em si, é, e o nome dela é Eliane Ribeiro, vocês né, que estão em Cabo Frio devem conhecê-la, ela era muito conhecida na cidade, e eu a, agradeço a presença dela, agradeço o convite que eu fiz, e agradeço por ela ter aceito, e vamos falar um pouco sobre ela, e nada mais do que ela para falar um pouco sobre festa. Ela é celebrante de casamento, ela é, ela é mestre de cerimônias e vai falar um pouco sobre todos, todo o, o meio de evento, sobre a, o, os atos que ela tem dentro de um evento. Tá? Então vamos a ela, Eliane Ribeiro. Eliane, muito obrigado por poder estar aqui presente conosco. Muniz, sempre um prazer estar com você, participar. A gente já é parceiro há tanto tempo. Né, nos eventos e agora estando aqui hoje, nesse momento tão especial do início do, da festa. Então, conte sempre comigo. É isso aí, gente. Obrigado, Eliane, de coração. É, a gente está estreando hoje, tá, gente? Não reparem que a gente vai melhorar, porque a vida é assim, é uma melhora constante a cada dia, a cada passo, como pessoa, como profissional. E isso é normal. Então, não reparem que a gente vai estar tá oferecendo o melhor que a gente pode para vocês. Então vamos começar agora, Eliane. A Eliane que é ela é, ela é mestre de cerimônia e celebrante. Muitos devem ter dúvidas sobre uma coisa e outra. Então Eliane, você pode nos dizer assim, o, qual é a diferença entre um mestre de cerimônia e uma celebrante de casamento? É, o mestre de cerimônias ele trabalha mais em eventos corporativos, eventos públicos, né, para órgãos públicos, prefeituras, câmaras, secretarias municipais, e o celebrante de casamento é aquele que trabalha na realização, efetivamente, da cerimônia de casamento. É, a gente até então tinha padres, pastores fazendo as celebrações. Hoje nós temos também esse universo. De celebrantes de casamento. Eu sou uma celebrante que faço tanto a cerimônia só social, quando o casal já é casado, mas quer fazer um momento para registrar, para falar de amor, para fotografar ou renovação de votos. Mas eu também sou celebrante que tenho, é, como ministra de ritos cristã, eu posso celebrar o casamento. Religioso com efeito civil. Ou seja, então a pessoa, o casal em si, ele já pode sair do, da celebração, da cerimônia de festa dele casados. Casado, ele só tem que depois, porque eles vão dar entrada no cartório, em toda a documentação, de praxe, como é comum em qualquer lugar do Brasil fazer isso. Aí o cartório vai emitir uma habilitação, esta habilitação o casal me entrega. Eu preparo a ata que será assinada durante a cerimônia, eles assinam aquela ata, as testemunhas também, e eles levam ao cartório onde deram entrada e o cartório emite a certidão de casamento. Então, tem valor realmente oficial de casamento e aí nós temos esse serviço para oferecer com o projeto Penareia. É isso aí, gente. É. E você viu que a conversa foi para o lado do casamento, então é, é o nosso forte, né? É... É, eu também trabalho com festas de 15 anos, debutantes, inaugurações, congressos, mas assim, a nossa paixão é, é ajudar casamento. a realizar sonhos com o casamento, né? Falar de amor, né, Muniz? É nada mais gratificante, né, digamos assim, acho que a palavra ideal é, a é ser grato, né, por poder ajudar vocês, você, noiva... Né, na realização desse sonho, entendeu? Então acho que o casamento em si é a formosura, né, de um de um evento. Mas como a gente está aqui para falar de todo e qualquer evento, né, todo e qualquer profissional e hoje nossa convidada ela é celebrante de casamento e mestre de cerimônia, e aqui a gente vai tirando dúvidas. Daqui a pouco a gente vai colocar é, as nossas redes sociais para você fazer perguntas mas como hoje é um programa de estreia, a gente vai se adequando, às né, formas de comunicação com vocês. Mas não impede, não impede de que vocês, ao assistir esse esse programa, posteriormente, né, Eliane, vai, a gente possa responder com certeza, é, outro tipo de dúvidas. Então, Eliane, a gente falou sobre mestre de cerimônia, por exemplo, é, numa formatura de universitários. O mestre de cerimônias também atua? É aquele que conduz a cerimônia. né? E o mestre de cerimônias, sem querer puxar a sardinha para o meu lado, é. ele é fundamental em um evento. É quem dá todo o direcionamento, dá o tom do evento. Às vezes é um, exemplo, um evento simples, mas o mestre de cerimônias, ele agrega valor. A maneira como o mestre de cerimônias conduz a... A postura do profissional, a impostação de voz, a clareza na fala. É muito importante que vocês escolham um profissional que fale bem, que domine a língua portuguesa, que saiba se posicionar, que saiba se vestir para fazer jus ao evento que está acontecendo, que chegue com antecedência, que tenha uma programação, que sente junto com os contratantes, que conheça anteriormente o local do evento. Então, tudo isso faz parte do trabalho do mestre de cerimônias. Você viu aí tudo que ela ouviu aí tudo o que ela falou e você entendeu, né? Por que é importante um profissional no evento? Ela falou da pontualidade, falou das vestimentas, falou da ordem de cada ato. Ou seja, não é do nada que é feito isso. Então, para que seu evento né, tenha um, um sucesso. É, é imprescindível esse profissional, não desfazendo de outros, que mais para frente a gente vai convidar aqui para sentar nessa cadeira. Mas é imprescindível ter alguém que direcione na hora o que está acontecendo para que é, tenha todo o brilho, tenha toda aquela clareza né, de, de atos para que você tenha sucesso no seu evento. E Falei, importante também, sim. Muniz, um profissional que esteja antenado com os outros profissionais. Ninguém trabalha sozinho, né? A gente sabe bem é disso. Exatamente. Então, o mestre de cerimônias ele tem que estar ligado na equipe de filmagem, na fotografia, no som, chegar antes para testar o som, ver se o local onde o púlpito foi colocado é um local adequado, ter conhecimento em questão de formaturas e eventos públicos do posicionamento das bandeiras porque muitas vezes eu chego no evento que as bandeiras estão colocadas de forma errada e eu vou lá antes de começar sem ninguém ver questão as de bandeiras, bastidores. Você quer dizer as bandeiras de bandeira estados, do Brasil, Brasil estado e município porque município. tudo tem uma posição É mesmo. tudo qual tem é um porque fica para quem não entende, não entende a bandeira qual é a do Brasil é a mais importante ao é nosso Correto. país ela tem que estar central normalmente a gente tem bandeira do Brasil do estado e do município na Bíblia está à direita do pai. Jesus está à direita do pai. Correto. À direita da bandeira, eu tendo a bandeira como se fosse essa nossa decoração aqui que está às minhas Senhor. costas, eu tenho a bandeira do Brasil à frente. A bandeira está, não né? estão atrás de mim. a uhum. minha direita, a bandeira do estado, a minha esquerda, a bandeira do município. Mas se for de uma empresa, eu terei quatro bandeiras. Então, eu tenho que colocar a do Brasil centro-direita, a do Estado centro-esquerda, aí a do município vai para o lado do Estado e a da empresa, da instituição, vai para o lado do Brasil. Então, tudo tem regra. E é importante que o profissional conheça para que ele possa ajudar na organização do evento. É isso aí, está vendo, gente? Até eu desconhecia. É, eu sei que numa, numa caminhada de autoridades, a autoridade mais importante ou mais hierarquicamente superior, ela vai ao centro. A que se segue a essa vai na sua direita. E assim a que é que se a bandeira. Vai à sua esquerda. É, é a mesma questão da composição questão da, da mesa. Bandeira, tá assim como a autoridade mais importante, ela é chamada primeiro para compor a mesa, mas ela é a última a se pronunciar. Após o pronunciamento da autoridade máxima, só se ela autorizar uma quebra de protocolo é que outras pessoas podem falar. Porque ela deve ser a última, todos falam e a autoridade máxima se pronuncia ao final do evento, encerrando as falas. O evento continua, mas aquele momento de falas. Então, tudo isso, eu digo assim: eu tenho muito cuidado. Eu fui para Brasília, para São Paulo, para o Rio, para fazer cursos. Hoje, com a internet, eu vivo me atualizando tanto nos eventos é, públicos e é, Privado. privados, quanto nos eventos sociais. Eu também, eu não fui uma pessoa que eu resolvi sair por aí celebrando o amor, falando de amor, não. É. Eu fui fazer cursos também. Eu me especializei. Eu fiz curso de fono, de oratória. De eu vivo cuidando da voz, porque é meu instrumento de trabalho. Então, tudo isso é um conjunto para que você tenha um profissional que conduza o seu evento da melhor forma. Correto, Eliane. Então, agora, a gente falou um pouco sobre mestre de cerimônias. Vamos voltar um pouco para a, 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 o casamento em si, né? a, a realização de sonhos. Então, a gente... A gente está muito atuante nessa área. né? Eu digo que você é minha parceira no projeto Penareia, é um projeto que a gente vai falar posteriormente para você. Que é um projeto, todo projeto, né? o nome é algo que a gente cria para que alavanque, para que dê certo. E tem que ter o fundo de ajuda né? de um projeto em si de ajudar pessoas, ajudar, talvez, talvez, não, ajudar a natureza, ajudar animais e o, o projeto pé na areia ele ajuda noivas como é, ajuda é, a gente tem uma equipe de profissionais de casamento aonde a gente recebe a noiva com todo carinho e organiza a, o casamento em si dela no caso no nosso caso um casamento pé na areia. por isso que a gente está com uma decoração aqui diferenciada um remo né que simboliza a nossa região de pescadores, e uma estrela do mar aí ao lado da, da Eliane, que é uma estrela do mar de acrílico, tá, gente? Que a gente uhum. sabe que a natureza tem que ser preservada. Então, a, o casamento em si, Eliane, você já celebra casamentos há quantos anos? Uma pergunta difícil, uma né? Uma pergunta difícil. Já deve ter... Sei lá, uns oito anos, Vou pensar nisso para te responder melhor, que eu não sei. Inclusive eu tenho que fazer um levantamento de quantas celebrações eu já fiz, eu não tenho ideia. Graças a Deus foram muitas, eu sou apaixonada. Eu digo que eu celebro o amor e eu celebro com amor. Eu gosto muito de trabalhar com celebração de casamentos, de ajudar a contar a história dos casais, ah, de conhecer, foi ponto que eu queria chegar. conhecer Como as que histórias, é contar a história às vezes de pessoas que você só conversa pela internet, pelo WhatsApp, é, pelo Instagram. Como, e é impressionante como... que parece é. que a gente fica íntimo é. das pessoas a partir dessas conversas. É, a gente tem um trabalho assim. O Muniz é o produtor do evento. Ele é responsável pela decoração, sonorização, toda a questão de autorizações. Ele produz. É o produtor. Eu sou a celebrante. E aí eu converso com o noivo e com a noiva, converso com os dois juntos e converso separadamente. Eu envio um questionário para cada um responder, e peço que não mostrem as respostas um para o outro, porque aí eu tenho olhares diferentes para a mesma situação. E as nossas celebrações são exclusivas e personalizadas. Eu não tenho uma celebração pronta em que eu vou lá e só troco o nome dos noivos, não. Para cada casal eu vou de acordo com o que eles viveram como que eles estão escrevendo a história de amor deles porque eu, eu, eu vejo assim a nossa vida é a gente vai é um livro a gente vai escrevendo a história da nossa vida com parceiros, com o marido com a esposa né com, com momentos com né? os momentos a gente vai construindo memórias uhum. e o casamento aquela celebração é um capítulo muito significativo da história de vida de um casal então naquele capítulo eu o muniz, os nossos outros parceiros, nós somos personagens daquele capítulo. quando as pessoas, os noivos forem assistir ao vídeo, forem ver as fotos, forem lembrar daqueles momentos em que eles construíram memórias, nós estaremos participando. Então nós somos personagens daquele capítulo tão significativo e é muito gostoso conhecer cada história, saber como cada casal se conheceu, detalhes, como foi o primeiro beijo, onde aconteceu, como foi o pedido de casamento, quais os sonhos que eles têm em comum para a vida dois. Então a gente vai construindo junto uma cerimônia e, e é muito gostoso. Na última que nós fizemos no sábado, eu até postei no meu nas minhas redes sociais. A vozinha veio me pedir ao final da cerimônia para tirar uma foto comigo, porque ela ficou assim encantada, ela se emocionou e ela queria levar uma lembrança. Certo, Eliane, Eliane vamos pedir um pouco dos comerciais para a gente contar um pouco mais dessa história daqui a pouco. Tá, ok. O futuro, educando com Cristo. Nossa missão é educar com amor transmitindo conhecimentos que possibilitem a formação de cidadãos com caráter irrevogável e formar profissionais preparados para enfrentar os desafios do mercado de trabalho. Possuímos uma equipe de profissionais qualificados, ensino de qualidade, laboratório de raciocínio lógico, robótica expoente e uma ótima infraestrutura, da educação infantil ao ensino médio. Unidades em Jardim Esperança, Parque Bully, Caminho de Búzios, Búzios, São Pedro e Araruama. Aqui no Colégio Futuro, seu filho é nosso filho também. Venha fazer parte da nossa família. Sabe aquele lugar com aquela comida caseira maravilhosa? Hum. No Saradão você tem almoço executivo e quentinhas com cardápios variados e noite a melhor hamburgueria e pizzaria de Cabo Frio, com promoções e entrega rápida. Venha nos conhecer. Travessa Maçônica, loja 4, Centro, Cabo Frio, em frente à Câmara dos Vereadores. Telefone: 22 2643 2699 ou pelo WhatsApp: 22 997286724. Já pensou em encontrar tudo para o seu pet em um só lugar? Aqui na Zoologia você encontra! Temos variedades de rações, moda pet, acessórios, produtos para animais de grande porte, jardinagem, produtos para piscina, decoração, além de banho e tosa. Entregamos em toda a região. Venha nos fazer uma visita. Rua Comandante Editorial número 75, São Pedro da Aldeia. Lojas também em Campos dos Goitacazes. Zooloja Pet Shop, Amor pelos Animais. Olá, estamos de volta com o programa da festa e hoje estamos aqui com uma convidada especial. Você que está ligando a TV agora, a gente está falando sobre eventos, mas de uma forma mais específica, sobre celebrante de casamento, sobre mestre de cerimônia. E ela, nossa querida convidada Eliane Ribeiro, é que está presente hoje. E a gente estava falando sobre. É, curiosidades sobre acontecimentos é, durante as celebrações dela. Ela estava contando uma história da nossa última celebração. Que nada mais do que ela para contar, né, Eliane? O que, que, que aconteceu, Eliane? O que, que você tem de, de legal para nos contar das celebrações que você faz? É, nós fizemos no sábado uma celebração pé na areia, linda, o mar estava incrível, um dia perfeito que Deus preparou uma noiva que veio de Goiás, Goiás Aline. Goiás, Aline, ela se casou com um rapaz de Araruama e foi um namoro à distância, uma história muito bonita que enfrentou a pandemia, que enfrentou esses quase 1.450 quilômetros de chão e o grande momento no sábado que nós conduzimos e uma equipe sensacional trabalhando e os avós dela alguns parentes né, vieram os avós também são lá de cima do, do Brasil e quando terminou a vozinha dela Dona Rosa inesquecível veio me abraçar me agradecer elogiar a cerimônia e quis me dar um abraço e pediu para fazer uma foto porque ela queria levar uma foto de lembrança e é uma pessoa cristã que ela ia orar por mim foi tão gostoso Legal. aquele momento. Eu fiz questão também de fazer uma foto com a dona Rosa. Até postei nas minhas redes sociais, porque foi muito emocionante receber esse carinho. É muito bom quando a gente termina uma Exato. cerimônia e tem esse retorno né, dos noivos, dos convidados, porque a gente vê que a gente está no caminho certo. Que o que a gente está fazendo está tocando corações. Né? A gente, é muito bom a gente tocar corações falando de amor. Né, Eliane? É, são momentos. Né? Da mesma forma que essa vozinha é, se tocou com toda a celebração e principalmente você que estava conduzindo ali, eu tenho certeza que se as palavras a atingiram, a atingiram a todos. É, teve um convidado que veio falar comigo. É você que vai fazer a minha cerimônia. Eu amei. Agora. Para que eu fizesse aquela cerimônia, claro que eu me preparei, eu estudei, eu escrevi, eu pesquisei, conversei muito com os noivos, mas eu não conseguiria fazer, Muniz, se você não tivesse feito toda a produção, com sua equipe, com a decoração, Entendi. com o som ok, com a seleção de músicas de acordo com a escolha, com a equipe de filmagem, a equipe de fotografia junto ali. É, é realmente. É uma, uma soma de tudo. É uma soma, é um time trabalhando. Né? então é fundamental isso. Eu fico ali naquele momento em destaque conduzindo a cerimônia, mas não seria a mesma coisa se nós não tivéssemos o trabalho de parceria da equipe. É, essa humildade gente é. Hoje eu postei uma, uma, um pequeno vídeo de um casamento anterior a esse. É, agora não me recordo a data são muitos, onde houve um lava pés. A noiva lavou os pés do noivo, depois o noivo lavou os pés da noiva. E eu, a Eliane me falando agora da soma de toda a equipe, de todos os integrantes num casamento, que isso é que vai dar o sucesso, é isso que vai levar a, a satisfação e a perfeição daquele momento. Me lembrou essa postagem que eu fiz, onde eu escrevi que a humildade e muitas vezes ela não é uma questão de você se rebaixar, de você se diminuir. A humildade é algo a se reconhecer quando você entende que existe algo superior a, ao seu ato, a você. Então a Eliane está dizendo aqui, ao meu entender, é que a equipe é o superior, que ela estava em destaque ali, mas que a soma de todos, desde o menino, né, o nosso Pablo que carregou bancos, desde a Débora, que estava lá arrumando a mesa do bolo, lá na, na residência, desde a dona da residência, a dona Vânia. E eu não vou mencionar nomes aqui, porque todos irão vir aqui falar conosco, porque são integrantes desse mundo de eventos, desse mundo de festa. Então, é, é importante essa humildade, de forma a reconhecer que existe algo superior. Né? Eu digo algo superior, como cristão, é, é Deus acima de tudo. Né? Mas abaixo dele vem a, a fé, a força de vontade. Um trabalho em sintonia, em, em sintonia. parceria, um complementando o trabalho do outro, né, Muniz? Eu Exatamente. acho que, que isso é fundamental, porque ninguém faz nada sozinho. Ninguém a gente, faz nada sozinho. Quando a gente vai se complementando, tudo flui muito mais fácil. Exatamente. Então, isso não serve só para o evento. A gente está aqui no programa da festa. Mas isso serve para a sua vida, isso serve para o é, seu trabalho, independente se você trabalha na construção civil, trabalha na limpeza pública, trabalha num fórum, é, ali existem pessoas ao redor que dependem um do outro, você depende delas, e elas dependem de você. Então é a nossa vida é isso. E o casamento em si é a união de pessoas de dois. Para que elas somem em um, e ali elas aprendam esse, esse mistério da vida, de que um depende do outro para que a vida dê certo, para que faça sentido depois, para que ao menos a gente saiba que tentou e conseguiu e caiu e levantou, até que a gente entenda o sentido real. Mas vamos voltar aqui a, um, a uma. Curiosidade que a Eliane sempre coloca nos casamentos dela, nas celebrações dela na praia. Vocês já imaginam, né? Na praia você está pisando em quê? Em areia. Areia. Né? Areia, aquela areia branquinha da nossa região, aquela areia linda, maravilhosa, que a gente chuta, às vezes faz um barulhinho, né? Quem é adolescente não já andou naquela areia branquinha <laughs> chutando e fazendo aquele barulhinho. A Eliane ela tem uma. A gente chama de ritual das areias, né, Eliane? Isso, o ritual das areias, a simbologia do eu e do você que se transforma em nós. Joia! Vou pedir a produção aí para lançar o vídeo para a gente ir comentando e você assistindo aí de casa é, o ritual das areias. Eliane, o que, como que funciona, né? Como que se dá, o que, que é, quanta, qual é? Qual é a simbologia que eu vejo que alguns. Alguns é, potinhos de areia têm uma cor. Fala um pouco para nós assim dessa areia. É, são potes de areias com cores diferentes. Né? Eu trabalho com três vidros. Um vidro vazio, que representa o nós, o que vai ser. Ali está aparecendo uma, ali, ó, dá três um, vidros. Uma segurada aí, produção. Lá, gente. Ali eu tenho areia lilás, areia amarela e o pote vazio. Nós somos pessoas diferentes. Né? É, com as suas individualidades, com as suas personalidades. E no casamento, a gente não deve mudar a personalidade da gente, a gente deve manter, mas a gente tem que se unir à personalidade do outro. Então, com o ritual, os dois noivos, cada um pega um, um vidro com areia. Pode soltar a produção. Que aí vai mostrar o. Cada um pega um vidro com areia e eles unem essas areias em Naquele pote que está vazio, naquele vidro que está vazio. Elas vão caindo juntas. Vão né? caindo juntas. Se misturando. Se misturando. E elas não certo. podem mais, depois de misturadas, serem separadas nos seus vasos individuais. Olha que interessante. E o que a gente deseja é que os noivos sejam, assim como aquelas areias, inseparáveis. E ao final, a simbologia é o eu e o você que se transforma no nós. Junto e misturado. Junto e misturado, né? É quase que o um nome do programa, né? Só que da festa Junto e Misturada. Gente, vai, vocês estão vendo aí as imagens? Olha vai que aparecer cenário agora, maravilhoso. É, não tem coisa igual na nossa região. É, olha lá o um potinho das areias em cima da mesa, né, do aparador da celebração. Lá está a Eliane, né? É, lá ao fundo. E a gente vai ter uma noção agora mais ampla de como os casais eles vão eles vão misturando essas areias, né? Se foi o casamento do Kleber e da Lívia, se eu não me engano. Kleber e Lívia, é isso Kleber mesmo. E Lívia, um casal é isso. muito querido. Exatamente. Então é, entrou entrou com com os pais isso aí a gente chama de micro wedding, né? É, quando só vem a família assim mais diretas, os, os parentes em primeiro grau, né? Mãe, pai, avô, avó. Então é, o micro, wedding ele se compõe mais basicamente desse número de pessoas, até 10 pessoas, digamos assim. Tá lá, ó, os potinhos a gente está falando agora. Você que está em casa, a gente está falando do ritual das areias. É um complemento a todo o processo de, de, de celebração feito pela Eliane Ribeiro, né? Que é celebrante de casamento. Então isso vem a, a acrescentar na vida do casal naquele momento, registrar, deixar registrado. E eles levam esse vidro com as areias misturadas como lembrança, né, para recordarem sempre deste momento tão especial, desse capítulo tão significativo da história de amor que os uniu. É isso aí, você que está em casa, que ligou a TV agora, agora Eliane, eu acho que agora a gente vai ver com clareza, é, ó lá, o pote das areias amarela, ela segurando. E, e eles Eliane, vão unir, isso. Unindo. Ó, jogando. E esse, esse é o pote que vai para o casal, Eliane, que Liane? Eles levam esse vidro, né? É, registrando este momento. O eu e o você que passou simbolicamente a ser o nós, a partir da cerimônia de celebração do amor. É correto. Então, produção, pode voltar para cá para a gente... É, eu vou lutar todos os falar um dias. Um pouco mais para sobre a celebração de casamento. Esse aí foi na praia. Mas, Eliane, você também faz a celebração de um casamento, a cerimônia de um casamento em, em outros locais, sem que ser praia? Sim, eu faço em clubes, em casas de festa, já fiz em restaurante, é, embaixo de árvore, é né? no, no jardim. É, todo lugar é um lugar para a gente transformar né? com a decoração que você conduz também esse momento. Para a gente transformar num local para a celebração do amor. Então a gente tem o Pé na areia, que a gente faz muito com noivos que vêm de fora. Né? A gente faz de noivos do país inteiro. É, ano que vem eu teria até uma noiva de Portugal. E também eles vêm que é um assim, cenário incrível que nós temos nas praias da nossa região, mas também quando não querem fazer, pode ser também o estilo casamento na praia sem ser na praia Opa. a decoração com é, decorativa relacionada à praia né certo. Com, com estrela do mar com com remos, remos né com né? barcos, né? barcos. todos os doces também podem é ser exato. temáticos vamos do deixar bolo. essa essa esse gostinho para o segundo bloco agora nós vamos puxar os comerciais porque foi um, você tocou numa parte importante que é a recepção Isso. de casamento. Ok? dois Colégio Futuro, educando com Cristo. Nossa missão é educar com amor transmitindo conhecimentos que possibilitem a formação de cidadãos com caráter irrevogável e formar profissionais preparados para enfrentar os desafios do mercado de trabalho. Possuímos uma equipe de profissionais qualificados, ensino de qualidade, laboratório de raciocínio lógico, robótica expoente e uma ótima infraestrutura, da educação infantil ao ensino médio. Unidades em Jardim Esperança, Parque Burle, Caminho de Búzios, Búzios, São Pedro e Araruama. Aqui no Colégio Futuro, seu filho é nosso filho também. Venha fazer parte da nossa família! Sabe aquele lugar com aquela comida caseira maravilhosa? Hum, no Saradão você tem almoço executivo e quentinhas com cardápios variados e noite a melhor hamburgueria e pizzaria de Cabo Frio, com promoções e entrega rápida. Venha nos conhecer! Travessa Maçônica, loja 4, Centro, Cabo Frio, em frente à Câmara dos Vereadores. Telefone: 22 2643 2699 ou pelo WhatsApp. 22997286724 Já pensou em encontrar tudo para o seu pet em um só lugar? Aqui na Zoológia você encontra... Temos variedades de rações, moda pet, acessórios, produtos para animais de grande porte, jardinagem, produtos para piscina, decoração, além de banho e tosa. Entregamos em toda a região. Venha nos fazer uma visita. Rua Comandante Iturial, número 75, São Pedro da Aldeia. Lojas também em Campos dos Goitacazes. Zoológia Pet Shop. Amor pelos animais. <laughs> Olá, eu sou Francisco Muniz, estamos de volta com o programa da festa. Sejam muito bem-vindos aí, é, com licença, né? Para estar entrando na casa de vocês, com tudo sobre festa, tudo sobre cerimônia de casamento, festa de 15 anos e toda todo o assunto relacionado a festas. E hoje a gente está aqui com uma convidada especial, a Eliane Ribeiro, ela que é celebrante de casamento. Casamento e mestre de cerimônias. Então a Eliane está contando para nós aqui nesse bate-papo descontraído, um bate-papo esclarecedor para você que, que vai casar, para você que, que pretende né, organizar um, um evento, seja ele um casamento ou um evento corporativo ou uma, ceri uma, uma cerimônia oficial, né, digamos assim, é, é, municipal, estadual, federal. Então, tudo isso precisa de uma organização especial, precisa de um profissional que vá direcionar, que vá conduzir, que vá respeitar os protocolos, né? Porque todo todo toda essa preparação, todo esse esse cuidado, ele não deve ser feito por qualquer pessoa. Ele deve ser feito por um profissional capacitado, alguém que entenda, tenha estudado, tenha feito os cursos relacionados a essa área, para que seu evento tenha sucesso. Para que não seja, né, na, no jargão, que não seja um fiasco. Né? Porque é assim que a gente tem, tem que programar a nossa vida. A gente tem que ter ordem, tem que ter protocolo, tem que ter muitas vezes organização. Então a gente está aqui com a Eliane. Eliane, seja muito bem-vinda. Né? E... e você falando aí me fez lembrar que algumas vezes eu falo, eu celebro a vida, o amor e as conquistas. Então são os aniversários, né, a vida... O amor nas bodas ou nos casamentos e as conquistas, as formaturas, as inaugurações, os lançamentos de produtos. Então a gente tem que celebrar cada vez mais, né, nesse momento tão difícil que a gente está vivendo, o quanto é importante celebrarmos cada pequeno momento. E quando as pessoas escolhem profissionais especialistas, especializados em organizar festas, em conduzir festas, por menor que seja a celebração, a comemoração, esses profissionais agregam valores e um pequeno evento fica com pompa e conquista né, a admiração de todos os convidados. Exatamente. Um é, evento em si, ele tem a divisão dos seus profissionais, cada qual com a sua importância cada qual é voltado a ser um, um, uma peça, né? de um, um, de, não digo um quebra-cabeça, mas uma peça de uma engrenagem, né? que vai fazer com que tudo se mova. Eu estava, né, você acabou de falar, também me veio algo à mente que é o objetivo desse programa da festa. O objetivo desse programa é trazer profissionais trazer pessoas, trazer noivas também, por que não trazer uma debutante, trazer é, é, toda e qualquer pessoa que goste, que esteja relacionado à festa. Então me voltou ao passado, né? Ao passado bíblico, digamos assim, bíblico de daquele casamento, né? Que muito famoso, muitos celebrantes e pastores gostam de ler em suas celebrações quando faltou o vinho. Né? A passagem diz que chamaram é, o Metri, foi o Metri, chamaram a pessoa responsável pelo vinho. Depois a gente vai corrigir, se eu, se eu não me engano, há o nome específico. E essa pessoa foi é, é, provar o vinho, né, que foi transformado, que o um milagre foi feito, né, transformado a água que foi transformada em vinho. Essa pessoa responsável por provar ele provou e ele falou que o melhor vinho foi guardado para o final. Ou seja, é um profissional, é um profissional que já existia na festa. Ou seja, era um casamento, era uma festa. Com certeza tinha música, com certeza tinha um celebrante e tinha os garçons e tinha o maître, né? E, a, comida, e, a bebida, comida, a bebida, né? todos os profissionais que fazem, quem fez que a fazem, comida, foi né? um cozinheiro, quem assou lá o carneiro, né, que deve ser a comida da época. Então esse é, é, é o intuito desse programa, gente. Hoje a gente está estreando com a Eliane como convidada nessa estreia, satisfação enorme tê-la aqui, minha amiga, parceira de casamentos. E mais adiante a gente vai chamar, sim, a gente vai convidar é, profissionais que ajudam a Realizar, a somar a essa engrenagem, funcionar, que é o, a festa em si, que é o casamento. Né, e a Eliane, a gente estava batendo um papo aqui nos bastidores, que após a celebração de casamento, existe a festa em si, né existe lá a recepção de casamento. Aí, Eliane, é, você chegou Eliane, a, a algum ponto de ser tão. É, aceita num, num casamento, numa celebração tão tão querida né porque você conta a história daquele casal você conta a história da família que já te convidaram para para posteriormente para você ir para inúmeras vezes sábado mesmo <laughs> eles ficaram decepcionados porque eu falei que não poderia ficar para a festa porque eu tinha um outro compromisso né eu, no sábado eu tive uh, o casamento né nosso casamento na areia, e depois eu fui em casa rapidinho para tomar um banho, trocar de roupa e fazer uma celebração de 15 anos. Oh, tá um vendo? debutante. Debutante? Ei. Será que foi aquela do Timão que. que... Que eu vi nas suas redes sociais. A do Timão foi na sexta-feira. Olha, olha que do... Eu <laughs> tive, hein? Da, do Fluminense, que foi uma festa linda no Clube Costa Azul. Ah, legal. E aí foi uma festa que eu tive que sair escondida dos pais da debutante é para ir embora. Porque eles não queriam me deixar ah, embora. Que... Queriam legal. que eu continuasse na festa após a minha parte, o meu trabalho. Mas eu precisava é. ir, então fiquei um pouquinho, interagir com eles, com os convidados e, e fui embora e sei que a festa. Bombou até de madrugada, foi Legal. muita alegria e o timão do Fluminense, do meu amigo Muniz. <laughs> é, o pessoal fala que eu tenho cara de flamenguista, mas eu sou fluminense, tá, galera? <laughs> Sem inimizade, porque eu não gosto de misturar futebol, política, religião com nada. Tanto que esse é um programa da festa, né? Um programa para a gente falar sobre festa e não vou nem tocar mais nesse assunto de. De futebol, porque não cabe nesse, nesse horário, digamos assim. Pode ter criança assistindo e pode querer virar tricolor. <laughs> é isso aí, gente. Então, Eliane, é muito gratificante, né? A gente ir como profissional, mas sair como amigo. É muito bom esse carinho que a gente recebe dos noivos, dos pais dos noivos, do, dos pais das debutantes. E as pessoas interagirem, né, virem agradecer, querer que a gente esteja neste momento, de festejar após a cerimônia, é muito gostoso. E é um trabalho que você faz também, né, Muniz? De conduzir exato. esse momento pós-cerimônia né, de, de comemoração, ou de cantar parabéns no aniversário, ou de é. celebrar dos brindes pós-cerimônia. Exato, exato. Né? exato, é. Agora... É, a gente teve um, esse evento de, de sábado, né? A gente teve a, a recepção numa residência, com todos os devidos é, protocolos. Né? Hoje em dia a gente sabe que é, a gente está num período, digamos que quase pós-pandemia. Ser, ser, é, né? A gente ainda tem que tomar cuidado, porque é real toda essa questão. Então, a gente depois tem a recepção. Né? A recepção é onde vai se comemorar. Né? a toda a celebração que foi feita na cerimônia, né, onde os noivos vão confraternizar com seus convidados, seus parentes, seus amigos, e é muito gratificante quando a gente é convidado. Mas a gente geralmente vai estar trabalhando, né? E então, numa celebração específica de praia, né, a gente fala de casamento na praia. Lá na recepção a gente tem que dar prosseguimento a essa a essa decoração. Então lá a gente também tem é, decorativos diversos relacionados à praia, plaquinhas de barco, barcos. A gente tem os barcos térmicos, né, onde fica lá a, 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 o refrigerante, a cervejinha da galera que gosta, né? Fica água o suquinho, de coco água de coco, né? E também a gente tem é, é, aquela mesa de bolo maravilhosa e o bolo, né? característico, né, um bolo com estrela do mar, conchinha e também os docinhos característicos ali com o formato de conchinhas de estrela do mar. De acordo com a cerimônia, né, um é. tem uma festa temática, Isso. né, com tema praia. Exatamente. Então é um prosseguimento, né, é tudo, tudo é, ele tem prosseguimento, ele tem é, uma didática, digamos assim, festiva e a gente Aqui para falar sobre isso, a gente está aqui para depois, como eu venho dizendo, né? Para que a gente convide os outros profissionais para a gente não, não adentrar em áreas, né? Hoje nossa área aqui é sobre a celebração, sobre a cerimônia, sobre a o mestre de cerimônias e a gente tem notado, né? Eu, como profissional da área, você noiva e você que, que trabalha, que você que está organizando um casamento. Muitas vezes você confunde a função da Eliane, que é celebrante, com a outra função muito parecida, que é cerimonialista. Eu me, eu me, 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 me chamo, digamos assim, eu me caracterizo como produtor, eu produzo. Então eu chamo a Eliane como celebrante e chamo a outra pessoa, o outro profissional, como cerimonialista porque há uma diferença né Eliane quer falar Eliane fala um pouco é. sobre essa diferença eu sou cerimonialista por formação mas eu não trabalho como cerimonialista porque é um trabalho que demanda muito tempo e eu não tenho este tempo e eu amo celebrar eu amo falar de amor Correto. falar com amor então o cerimonialista eu costumo dizer o, ou a cerimonialista é o maestro ou a maestrina Cada profissional é como se fosse um instrumento numa orquestra. Que ótima comparação. Essa metáfora é. é muito interessante legal. porque se os instrumentos não estiverem afinados, harmônicos entre se si, ver a sintonia entre os profissionais, o show não vai ser legal, o espetáculo não vai dar certo. Então o cerimonialista é aquele profissional que fica com o olho na decoração, que vê se o fotógrafo já chegou sinaliza para o cinegrafista, comanda a entrada dos noivos, o posicionamento de cada um naquele cortejo, pai, mãe, daminha, página. Verifica se a música está de acordo. Verifica se a música está de acordo, se está naquela ordem que foi solicitada. Correto. Então, indica algumas vezes a questão de, de fornecedores também. Este é o cerimonialista, é aquele que está nos bastidores na organização e no dia da cerimônia, ele está ali principalmente no cortejo de entrada e saída dos noivos na cerimônia. O celebrante, que é o meu caso, é quem verdadeiramente está ali conduzindo a celebração, quem está com o microfone na mão, quem teve o contato com os noivos para saber detalhes da história de cada casal e passa para os noivos e para os convidados todo o momento de celebrar mesmo o amor, no meu caso, com cerimônias personalizadas e exclusivas, de acordo com a história de cada casal, direcionando o momento dos votos, da troca das alianças, do ritual das areias, fazendo a benção. Eu sempre pergunto se os casais acreditam em Deus, se eles acreditam. Eu sempre me coloco na humilde condição de filha de Deus para pedir a benção do Senhor sobre aquele casal, sobre a vida que eles começam a formar, a nova família, o lar deles. Correto. Então é um trabalho que se complementa. Exatamente. É e muitas vezes, Muniz, noivas me procuram porque hoje com as redes sociais a gente alcança, né? Como falei, alcança a gente faz casamento de pessoas do Brasil inteiro e alcança é. o mundo. Você falou que tem uma noiva de Portugal. Uma noiva de aí, Portugal né? para o ano que vem, para março minha. do ano que vem. E aí, quando me procuram, que eu estou sempre ativa nas redes sociais mostrando o nosso trabalho, eu sempre direciono, indico nossa, olha, tem parceiro que trabalha muito bem, porque o Muniz ele tem assim um, uma cartela de fornecedores <laughs> é. para indicar pousada ou casas que fazem locação para festa. Muitas vezes tem casas que são maiores, em que as pessoas ficam hospedadas naquela casa e tem a possibilidade né, de realizar a festa após a cerimônia. Equipe de filmagem, fotografia, cabeleireiro, maquiagem, oh, é muito, tudo, né? tudo. Muita gente boa. Ele tem aí. ali um, uma cartela de parceiros de excelência. Então, se você estiver pensando em casar, pode fazer contato com ele, que você sai calma, com o um time pronto. É isso aí, gente. Então, a gente conversou aqui com a Eliane Ribeiro, celebrante, mestre de cerimônia, cerimonialista também, né? Mas não, não sabia, atua como cerimonialista. Não atua. É, a Eliane também tem, então, uma, uma, uma cartela de, de profissões, né? digamos assim, de, de áreas que ela atua, né? É, antes de tudo, eu sou professora, é, não é, estou exatamente. lecionando, mas tenho muito orgulho de dizer é. que eu sou professora. É, a gente... A gente nasce professor, a gente. É, a, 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 quando o tempo vai nos, nos podando, né, a gente é, aprende que é professor porque nasceu. Porque todo mundo ensina alguma coisa. Então a gente já tem. Por, a gente ensina e a gente aprende já o tem tempo todo. É um professor dentro de nós. Não precisa ter a formação. A Helena tem a formação. Eu também, pegando uma carona, eu sou pedagogo por formação, eu também não atuo. Mas, como a gente vai aprendendo e ensinando, a gente já é professor. Então, a gente já, já tem esse dom por nascimento. Então, gente, é, a gente já está encerrando o nosso programa. Fico muito grato à presença da Eliane Ribeiro aqui. Né? Espero que a gente tenha. É, é uma gama de assuntos, mas espero que a gente tenha atendido e tenha tirado algumas dúvidas de vocês. Você, principalmente noiva, você que vai fazer evento, você profissional de evento, se prepare, que a gente tem muita coisa boa ainda para você tá? nesse programa. Então, é, é, a gente não vai deixar você na mão e nem você, noiva. A gente vai estar tá sempre acompanhando, andando juntinhos para que seu casamento seja de acordo com o que você sonhou e que tenha a, a celebração é, personalizada com a história, sua história contada lá naquele altar. E que você se derrame mesmo em lágrimas por ter conquistado esse sonho, né, Eliane? Que é o, é o nosso objetivo principal, é realizar esse sonho. Eliane, vamos para a, a nossa despedida, né? É um momento. Passou rápido, né? O programa, mas. Muito rápido. É, foi bom é. ter você aqui, Eliane. Então... Ao, ao nosso telespectador, né? Palavra difícil, né? A você que está em casa, é melhor falar assim. O que, que você tem a dizer, né? Estamos aí no final de ano, de 2021 para 2022. Deixe suas palavras, Eliane, como sempre tem feito. Olha, Muniz, primeiro agradecer a você pelo convite. Agradecer por retornar à Jovem TV, tinha tempo que eu não vim aqui. <laughs> Orton, obrigada aí pelo apoio. Alda, foi muito bom voltar a esta casa e dizer que nós celebramos o amor, nós celebramos com amor e que alegria fazer parte desta equipe com você. Obrigada pelo convite para estrear o seu programa. Desejo que o Senhor esteja te abençoando, te conduzindo, Amém. te capacitando a cada dia. Que este programa vai ser sucesso, vai abrir espaço para muitos profissionais falarem do seu trabalho, dos seus produtos, dos seus serviços, e a gente levar essa mensagem de amor, de alegria, da possibilidade de realizar sonhos, porque a gente tem esse cuidado, a gente faz o possível para adequar as propostas orçamentárias é para atender aqueles que nos procuram, porque é, é profissão? É trabalho? É. Mas a gente não vive só do trabalho e do financeiro. A gente vive de se realizar ajudando a realizar sonhos. Então, isso eu fico muito feliz. Quando eu posso ajudar a realizar um sonho, eu sei que você pensa da mesma Exatamente. forma que a gente tem esse mesmo perfil. Então, você que está nos assistindo, todas as bênçãos de Deus sobre sua vida. Se você quer casar, se você está pensando em renovar seus votos, Fala com a gente, nós vamos fazer uma cerimônia bem bonita e celebre. Celebre cada momento, celebre cada conquista, celebre os momentos especiais, porque nós não sabemos o momento seguinte. Então, o momento presente, o momento de cada alegria tem que ser muito celebrado. Deus te abençoe e abençoe este programa e esta casa que recebe o programa. Obrigado, Eliane. Ficamos com essas palavras lindas, não me cabe mais. É... É muito importante essa sua presença. E você de casa, sinta-se abraçado. E até o próximo programa, se Deus quiser.